Everybody get your fucking hands up. Fala galera, estamos aqui para mais um vídeo. No vídeo de hoje venho fazer um unboxing dessa placa de USB 3.0 que eu comprei. Ela tem 4 portas, então vamos abrir. Acho que nem vou precisar da faca. Aqui ó, placa PCI Express USB 3.0, 5 GB por segundo com 4 portas. Então vamos abrir. Uma plaquinha bem pequenininha, eu achei que era maior. Aí a plaquinha. Aqui vem os drivers. O driver de instalação. E aqui é a plaquinha. Deixa eu pegar ela aqui para poder mostrar. Aí ó, bonita. Vamos deixar aqui. Vamos ver se tem os parafusos. Não, nem o parafuso veio. Então é isso aí. Agora eu vou instalar. Primeiro a gente instala o driver e depois instala lá na placa mãe. Então vou instalar e eu já volto. Então galera, continuando, foi muito fácil instalar. Eu ia instalar pelo driver, mas nem precisou. Eu só coloquei a placa, liguei o cabo de energia, liguei o PC na internet, já reconheceu os drivers, já baixou. Então basicamente foi isso. E a placa que eu comprei é esse modelo aqui, ó. Aí, ó, é DP43. E ela foi R$50. Então esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Falou, tchau!